Tudo bem, gatíssimas e gatíssimos? Vamos começar mais um episódio do Tari Responde. Hoje eu vou falar como que você sabe se você não é a pessoa tóxica da relação? Essa é uma pergunta muito válida, porque, querendo ou não, a gente fica com as nossas sequelas e às vezes o abusador na relação somos nós, não é? Antes de continuar, só para avisar para vocês que têm interesse em participar do workshop Entre no Seu Poder, que o carrinho já está aberto e que ele vai fechar no dia 4 de novembro. Então, se você quiser fazer parte, clique no link que está na descrição desse vídeo e você pode ver tudo que a gente aprende, as opções de pacotes que estão disponíveis e você pode, antes do término do ano, aprender ferramentas para cortar o cordão umbilical, emocional e psicológico com relação à sua família tóxica, não é? Um ambiente onde você vai ser enxergada, validada e você não vai se sentir esquisitona, não, porque todo mundo tem história bem parecida. E se você quiser que eu responda a sua pergunta, clique também no link na descrição deste vídeo, preencha o formulário que a gente escolhe umas perguntas e, de repente, a sua vai ser escolhida. Então, hoje quem me escreve é a Rafaela e ela pediu para eu não revelar vários detalhes da história dela. E ela escreveu uma história bem extensa. Então, eu não vou ler tudo para vocês, mas eu vou descrever algumas dificuldades que ela está tendo e depois eu vou dar algumas formas, umas sugestões para lidar com essas dificuldades. A Rafaela tem medo de que das pessoas que ela conhece, que fazem parte da vida dela, a mãe, o namorado, uma amiga, ela não sabe se é ela a pessoa tóxica ou se essas pessoas são as pessoas tóxicas. A Rafaela não está sabendo identificar o que é um relacionamento saudável, ela não sabe se triangulação faz parte de um relacionamento saudável, não é? Triangulação, quando você tem informações a respeito dessa pessoa, você vai por trás dela e conta para outra pessoa no sentido de manipular, seja a opinião dessa terceira pessoa a respeito da primeira pessoa, ou seja, alguma situação que a pessoa quer manipular. E aí, a Rafaela também me relata que, apesar de que existem essas pessoas que deixam ela na dúvida, putz, será que eu tô sendo tóxica? Que essas pessoas falam mal de mim, falam que tem muita gente que não gosta de mim. Percebo que na minha vida foi assim mesmo. Um monte de gente parece que corta contato comigo, eu vou desaparecendo da vida das pessoas, elas desaparecem da minha vida. Tenho a impressão que não sou bem-vinda, benquista, não tenho nada a oferecer em nenhum dos lugares. E de fato as pessoas falam para mim que eu sou grossa, eu falo sem jeito. Meu Deus, quem que tá falando a verdade? Quem que não tá falando a verdade? E aí a Rafa me relata alguns outros fatores interessantes. Ela disse que ela tem umas duas amigas com as quais ela se associa. E ela coloca essas amigas como mais uma informação aí que causa uma confusão. Ué, o que é um relacionamento saudável então? Se tem minha mãe, meu namorado, minha amiga, mas eu tenho essas duas pessoas que me fazem sentir coisas diferentes. Quem tá certo, quem tá errado, né? E como estava tudo muito pesado para a Rafaela, ela acabou se mudando, como muitas das minhas seguidoras e clientes moram em outro estado, outro país da mãe, a Rafa também deixou esse bando de gente para trás e agora ela está confusa, não sabendo se ela deixou de encarar uma situação que ela deveria ter encarado, não sabendo se ela é causadora da toxicidade nessas relações. Então, muito bem. Muito bem, gatíssima. E a Rafa também falou que ela adora me ouvir com a minha calma, dedicação e sotaque. Gente, eu não faço a menor ideia que sotaque eu tenho. Então, faça um favor, me explique que sotaque que eu tenho que eu não sei. Então, vamos responder a pergunta da. Vocês estão ouvindo direitinho o som? Só me confirme se o som tá funcionando, tá? Rafaela. Bom, algumas coisas para falar antes da gente começar, tá? Em primeiro lugar, quando você está num ambiente tóxico, né, independente de quem está causando a toxicidade, é muita emoção, é muito drama, é muito estresse para todo mundo. E fugir desta situação, às vezes, pode ser uma coisa muito lúcida, porque você não está conseguindo pensar. Você não consegue, como você relatou, chegar à conclusão nenhuma. Então, às vezes, a gente se distancia
para criar um espacinho de calma interior para começar a conseguir pensar. Então não se puna por ter deixado uma situação insustentável para trás, mas agora você tem a oportunidade de pensar e entender de que forma você está ou não está contribuindo com essa toxicidade. A segunda coisa que eu queria falar para você é que existe uma diferença entre o gaslighting e você de fato ser uma pessoa tóxica. Então, gaslighting é aquela mentirinha que as pessoas que têm medo que você se sinta forte e empoderada vão colocando na sua cabeça para que você não se sinta tão forte e empoderada assim. Você não é tão legal, você é meio burrinha, você é agressiva, você não pensa nos outros, você é ingrata, egoísta, isso, aquilo, outro. Então, no seu processo de identificar o seu papel nessas relações, você também vai aprender a diferenciar entre gaslighting, mentiras a seu respeito que os outros contam sobre você, e a realidade. Porque o gaslighting vai te falar uma coisa muito simples: você não tem direito de ser você, ter suas opiniões, sentir o que você sente, você é errada, você tem que ser que nem eu penso que você tem que ser, ok? E já aquela pessoa que realmente nos ama, as coisas que ela enxerga dentro de nós são as coisas que a gente não enxerga ainda. Então essa é uma forma de saber se alguém te ama ou não. O que ela te fala a seu respeito são coisas lindas que você não tem olhos ou autoestima para enxergar ainda. É essa pessoa que... essa pessoa encontra uma forma carinhosa de falar para você algumas verdades que talvez... ela encontra forma de falar para você algumas verdades que talvez sejam difíceis, sem a necessidade de ir por trás e criar situações, não é, com terceiros para falar de você. Triangulação é sempre um sinal aí de coisa errada, tá bom? E aí, vamos falar então sobre como você pode de fato ir percebendo quem tá certo, quem tá errado, não é? Será que você é uma pessoa tóxica, não é? A primeira coisa que você vai ter que fazer para descobrir isso aí é ganhar alfabetização emocional. O que é isso, Tari? Bom, se você criou um falso eu como resposta a ter sido criada num ambiente tóxico, onde você tinha que pisar em ovos e tinha medo de ser você mesma, então as suas sequelas estão relacionadas a um desconexo entre você e suas próprias emoções, seu próprio mundo interno. Uma coisa que você me relatou na sua história foi que, de fato, você tem a impressão que ninguém gosta de você, que você não tem nada para contribuir, mas que você não lembra de nenhuma coisa que você pode ter feito que possa ter causado essa impressão nos outros. Isso pode ser porque eles estão de gaslighting com você, estão mentindo a seu respeito, mas pode ser porque você tem a sequela de não conseguir entrar em contato com os seus defeitos. E pessoas que têm essas sequelas são pessoas centradas em si, que entram nas situações sociais pensando nas suas necessidades e na rotineira falta de empatia com o outro, elas acabam deixando um estrago aí, sem nem perceber, porque para ela o outro não é importante, né? Então, na alfabetização emocional, você vai começar a entrar em contato com essas partes de você que são difíceis de entrar em contato. Como que você faz isso? Você, quando sente o desconforto, você falou que você sente muitos gatilhos emocionais, muitos desconfortos, não é? Você tem que pausar, dar nome para o que você sente. Qual é o nome do que você sente? É raiva? É ressentimento? É desconexão? É solidão? É sensação de sobrecarga? É exaustão emocional? É fúria? É o quê? É inquietude? Não é? Então você pausa, você dá nome para o que você está sentindo, você entende por que você está sentindo isso, ou seja, você observa os seus gatilhos, você consegue descrever o porquê das suas atitudes, o porquê das suas respostas emocionais. Quando você tem dificuldade em regular suas emoções, você sabe que é porque você estava naquela situação de relacionamento onde você se sentiu com medo de ser abandonada. Você conhece os seus gatilhos e sabe quando fica vulnerável. Sabendo quando você fica vulnerável, você também sabe que nesses momentos você pode pecar na relação com o outro.
não é? Nessa alfabetização emocional, fora entrar no hábito de pausar, dar nome para o que você sente, entender por que você sente aquilo e seus gatilhos, aqui está o grande X da questão. Também sacar, isso faz parte de inteligência emocional, que outras pessoas que têm o mesmo problema estão reagindo de outras formas. Ou seja, é possível, na sua mesma situação, ter uma outra resposta e assim gerar realidades, experiências, consequências diferentes das que você está experimentando. O simples fato de sacar, peraí, eu que estou me colocando nas situações de dor na minha vida. E se eu conseguir sacar por quê, através do autoconhecimento, que só acontece pausando e analisando meu conteúdo interno, minhas emoções e meus sentimentos, então, eu consigo entender o porquê, né? Por que que eu tô me colocando nessa situação e o que que tá acontecendo aqui? Mas se outras pessoas conseguem, diante da mesma dificuldade, agir de forma diferente, então é possível para mim. Pronto! Você abriu uma brecha de possibilidade na sua cabeça de que seus relacionamentos futuros podem ser saudáveis, mesmo que os passados não tenham sido. Então, beleza. Aprender a pausar regularmente, dar nome para o que você sente, entender os seus gatilhos e suas vulnerabilidades exatas. Por que você reage assim? Por que você se sente assim, hein? Por quê? Sacar que outras pessoas têm outras respostas, então que você também pode treinar outra resposta, não é? Isso é alfabetização emocional. Isso não ocorre quando a gente não para e senta e analisa o que a gente sente e o que a gente pensa. Quando você entrar nesse hábito rotineiro de se observar, algumas coisas vão ficar claras para você. Por exemplo, você vai conseguir identificar a sua parcela de envolvimento na dinâmica da relação. Você vai conseguir, expressar, você vai conseguir identificar em que situações você sente que o outro está podando partes da sua personalidade e você está aceitando isso? E por que que você está aceitando isso? E você também vai ter mais empatia de perceber quando você está achando que a sua dor é mais importante, que o seu jeito de ser é mais importante, então que o outro se pode. Você começa a sacar, caramba, por que que o outro tem que fazer do jeito que eu acho que ele tem que fazer? O que que ele me deve? Nada. Quando você entra no hábito de pausar, refletir, entender o que você sente, dar nome para aquilo, sacar que outras pessoas têm respostas diferentes, então que você também pode ter a longo prazo, porque o que você não sabe fazer você pode aprender, não é? Você identifica a sua parcela de envolvimento na dinâmica, também entendendo onde que você conseguiu se comunicar de forma direta ou não. Porque olha só, a capacidade de falar, eu não gostei do que você fez comigo. Me fez me sentir desrespeitada. Por favor, não repita de novo. Envolve várias coisas. Um, que você tem que identificar que você não gostou de algo. Você tem que identificar o que você não gostou. Você tem que ter regulação emocional para se acalmar antes de falar para a pessoa. Você tem que ter culhão de falar para a pessoa. Não é? E aí, quando a gente não tem essa maturidade de entender o que a gente sentiu, por que que eu tô com raiva? Coragem e habilidade comunicativa de abordar a pessoa de forma neutra, explicar para ela o que aconteceu de errado na relação. Aquilo vai acumular dentro de mim, vai acumular aquele ressentimento e aquilo vai vazar. E aí eu vou encontrar formas manipuladoras de comunicar para a pessoa o que eu queria que ela fizesse, não é? Ou de puni-la. Eu vou encontrar formas hostis diretas ou indiretas através da agressão passiva de falar para ela que eu não gostei daquilo. E com comunicação indireta cria-se um relacionamento tóxico. Então você consegue, se analisando, ver. Você está sendo transparente na sua comunicação no momento que você sente a sua dor, ou você está achando formas indiretas de punir a outra pessoa? E ela nem sabe por que que você está fazendo aquilo, porque você não explicou para ela, não é? Ganhando essa autonomia, essa alfabetização emocional, você consegue entrar em contato com a culpa. Porque olha só, gente, tem três grupos de pessoas que entram em contato comigo. Eu tenho um grupo de pessoas que sentem vergonha e culpa por coisas que elas não causaram. Então elas se responsabilizam. Minha mãe é
infeliz, é minha culpa. Meu pai teve problema, não sei o que, é minha culpa. Elas se responsabilizam pelos dramas dos outros, pelas finanças dos outros. Então elas sentem vergonha e culpa de uma forma tóxica, porque elas acreditam que cuidar de si em primeiro lugar é errado e que você deveria sentir sim vergonha e culpa de se colocar no centro da sua existência. Você é essa pessoa? Também tem um outro grupo de pessoas que entram em contato comigo. São pessoas que não entram em contato com a sua vergonha e isso pode indicar um traço narcísico ou até psicopata. Por que que você não sente vergonha? Em nenhuma situação? Por que que você não sente culpa? Em nenhuma situação? Então, são sentimentos que fazem parte da gente. Quando a pessoa me fala, eu nunca senti nada disso, eu me pergunto, será que ela tem empatia com o outro a ponto de perceber quando ela faz mal para o outro, a ponto de conseguir sentir a vergonha dela? O quão desconectada ela está do outro e achando que só ela é o centro da existência? Então, essas pessoas não sentem vergonha e culpa e elas acabam sendo as abusadoras da relação. E aí eu tenho um terceiro grupo de pessoas que entram em contato comigo, que elas conseguem falar abertamente, olha Tari, eu percebo que eu contribuo para a toxicidade destas formas e eu estou melhorando destas formas. Dos três grupos, o único grupo que está aí no caminho saudável de recuperação é o grupo do meio. Então quem é você, Rafa? Você é a pessoa que se responsabiliza pela culpa, pela vergonha dos outros? Que nunca sente vergonha e culpa, ou que você faz nada de errado, ou você está no meio, conseguindo analisar o que você faz para complicar a comunicação na relação, não é? Para podar o outro, ou para se podar, não é? E aí, você também ganhando alfabetização emocional, você consegue analisar se existe mutualidade, reciprocidade, dar e receber de forma igual na relação. Porque a gente pode ter dons diferentes, às vezes uma pessoa é mais madura emocionalmente, mas a outra dá conta das finanças da família, encontra-se um equilíbrio aí dentro dessa dinâmica, mas tem que ser uma coisa sustentável para os dois. Então, como é que é, Rafa? Você estava sempre acolhendo os outros ou os outros têm que sempre acolher você? Quando você pensa nos outros, você pensa, é tudo culpa deles, eles são ruins, eles são isso, eles são aquilo... Ou você acredita aí que existe uma troca equilibrada, não é? Você acolhe tanto quanto você é acolhida, você escuta tanto quanto você é escutada, não é? Você tem paciência no mesmo tanto que você recebe paciência. E aí outra coisa que você vai conseguir perceber, se alfabetizando emocionalmente, é regular suas emoções. Pessoas que não pausam antes de abordar o outro, quando elas estão no meio de um caos emocional, acham que não é importante elas filtrarem essas emoções. E a mentalidade frequentemente é assim. É o seguinte, eu sinto dor, então tu vai ter que sentir também. A nossa dor é a nossa dor. E pra gente ter um relacionamento saudável, primeiro a gente se acalma. Primeiro a gente faz sentido do que a gente tá pensando e sentindo. Pra gente se comunicar de forma clara, não indireta, né? E aí a gente aborda a pessoa e comunica. Então, você é a pessoa que se acalma antes de abordar o outro? Ou você tem o pensamento de eu sinto dor, tu tem que sentir dor também? É você que tem que me engolir sim? Você tem que me salvar sim? Né? Quem é você nessa relação? E aí, você também me relatou que estava com grande dificuldade em saber o que é uma relação saudável. Normal. Quem vem de ambiente tóxico não tem limites saudáveis. Não sabe o que é normal, o que é saudável. Então eu falo em todos os vídeos ultimamente, vou falar de novo. Faça o manual da maldade para quem não sabe dizer não, para você entender os seus limites e necessidades. Só com esta série de vídeos você já vai ter muito mais clareza a respeito do que é um relacionamento saudável. Não vou entrar no mérito aqui para não ficar repetitivo, porque tem uma série de 4 vídeos com exercícios que você pode baixar da internet gratuitamente para você fazer, tá bom? Mas a gente pode listar aqui que fazem parte de um relacionamento saudável a capacidade de ter insight
que é o tal do pausar e refletir. Se você nunca pausa e reflete, filho, você não vai conseguir ajudar a ter um relacionamento saudável, porque você vai ficar bem automatizada nas suas respostas emocionais. Faz parte de um relacionamento. Então, os dois têm que pausar e refletir, né? Faz parte do relacionamento saudável a reciprocidade, dar e receber de forma igual. Faz parte de um relacionamento saudável ambos terem características boas e negativas, mas que o pior defeito do outro seja sustentável para mim. Você não pega a melhor qualidade do outro e fala, ah, é tão legal, mas sabe, os defeitos são absolutamente sustentáveis. Não, você define se algo é sustentável, saudável para você ou não, pegando o pior defeito do outro e se perguntando, essa relação vale a pena ainda para mim? Não é? Para conhecer suas necessidades únicas, para você comunicar essas necessidades e evitar transtornos na relação. Meu amor, eu preciso de um tempo sozinha depois do trabalho, que eu fico muito estressada, eu preciso de mais ou menos uma hora, nem fala comigo nesse tempo, depois a gente conversa. Simplesmente comentar não é explicar uma vulnerabilidade sua, um limite seu, uma necessidade sua. Isso faz parte da comunicação de um relacionamento saudável. E é claro, aqui eu falo, como que você identifica esse relacionamento saudável na forma que você se sente? Bom, você pode ser você mesma ou você tem que pisar em ovos? O relacionamento dá energia? Quando você vê essa pessoa, sai, você se sente mais energizada ou tem sempre drama? Toda vez que você tem contato com a pessoa ou que as pessoas têm contato com você, é drama, não é? E aí, se você quiser ter os seus relacionamentos saudáveis, fora sua alfabetização emocional, conhecer os seus limites com o manual da maldade para quem não sabe dizer não, claro, fazer suas terapias alternativas ou então tradicionais, busque pessoas com vidas cheias, aquela pessoa que tem vida social, projetos pessoais, não sonhos um dia eu vou fazer. A pessoa já tá com projetos, ela já tem vida, ela tem amigos, ela sai de casa. Busque pessoas com vidas cheias, porque de repente você não tem referência do que é. E pessoas sem a vida cheia, esse vazio, elas vão começar a viver esse vazio nas relações, nas suas insatisfações consigo mesmas, que elas projetam em cima do outro na relação. Então busque uma pessoa bem adaptada, com vida cheia, e você vai ter não só referência do que é saudável, como a oportunidade de viver o saudável. Outra dica, no momento certo, porque lembra, ninguém nos deve nada. Não é porque eu vim de um ambiente abusivo que o outro tem que escutar minha dor 24 horas por dia. É óbvio que eu vou escolher pessoas que conseguem acolher os meus momentos difíceis. Mas isso não é a mesma coisa de toda vez que eu levo um baque, você tem que sofrer mais do que eu, porque eu me recuso a te ver feliz enquanto eu tô mal. Então, no momento certo, com intimidade, você comunica para a pessoa quais são as suas sequelas específicas, para que ela saiba o que esperar. E é a tal da comunicação, né? Então, por exemplo, eu quando eu começo a me relacionar com alguém, às vezes eu falo, olha, eu preciso de muito tempo sozinha, tá? Eu fico o dia inteiro criando conteúdo educativo, estudando, treinando, eu gosto disso. Então, não fique espantada, assim, né? De repente a gente não se vê todo dia, toda semana, enfim. Você comunica a sua característica, o jeito que você funciona no momento certo. Não para assustar a pessoa no início, né? Você já tem um relacionamento, você conhece a pessoa hoje e já chega falando. Ah, é o seguinte, tá? Eu sou pesada, comigo é assim, tem que ser assim e ponto final. Você já tá chegando cheio de ultimato, né? Então no momento certo, explique a sua sequela, a sua vulnerabilidade, para que a pessoa saiba o que está acontecendo quando você diz, eu preciso de 30 minutos sozinha, tá? Ah, tá, a tarde está tendo um momento, tudo bem, né? E lembrando que ninguém deve nada a você. Ninguém tem que aguentar a sua dor, né? Acolhimento é uma coisa, o outro tem que pagar junto comigo é outra coisa. E também que você não deve nada a ninguém. De repente você foi o nas suas relações. E frequentemente a gente é os dois. Mas que agora que você está decidindo
ganhar consciência sobre isso, trabalhar isso, você pode ir crescendo sem alardes, tá? Não precisa anunciar para o mundo, veja bem, eu sou uma pessoa melhor. No seu passo a passo, faça sua alfabetização emocional, entenda suas necessidades e limites, veja as características de um relacionamento saudável e vá fazendo o seu 1% para ir se tornando o tipo de pessoa que sabe respeitar os outros, que sabe escolher parceiros que vão te respeitar, tá bom? Então, gatíssimas e gatíssimos, é isto por hoje. Para vocês que estão assistindo e gostariam que eu respondesse a sua pergunta, clique no link na descrição desse vídeo, preencha o formulário, que de repente a sua pergunta é escolhida e eu faço uma live para você. Agora, para vocês que têm interesse em participar do workshop Entre no Seu Poder, se você sabe que pode ter feito terapia, pode ter estudado, mas você está se sentindo perdida, desconectada, não é? Que está difícil você saber como lidar com esse vazio. O que eu faço? Apesar da minha compreensão intelectual, dos meus problemas com relação aos meus pais, como que eu corto o cordão umbilical, psicológico, emocional, me dou direito de cuidar de mim mesma, sem sentir culpa 24 horas por dia? Como que eu me dou permissão de existir com tantas vozes na minha cabeça? No workshop, a gente aprende a se dar direito de existir, quando a sua própria família e às vezes a própria sociedade não entende que você tem esse direito. Então, num ambiente muito acolhedor, onde você será validada, você vai aprender ferramenta prática, onde você realmente percebe, caramba, eu tenho direito de existir. Clique no link na descrição se você quiser fazer parte, o carrinho continua aberto até o dia 4, tá bom, gente? Se você curtiu o vídeo, dê um like e compartilhe, ele pode ser útil para alguém. Inscreva-se no canal, se você está vendo isso, no YouTube e não no grupo fechado Entre no Seu Poder no Facebook. Um beijinho para vocês. Preencha o formulário para responder suas perguntas. Venha fazer parte do workshop. E é isso, gente. A gente se vê por aqui.